depois temos a Arena Regional, a Terra dos Experimentos, os barcos, os mastros da Arena Regional. Cervantes disse que a Arena Regional, no tempo dos Experimentos, era uma selva de mastros. Cuidado com o sexto gado. E pronto, depois temos a sempre a espiritualidade, a religiosidade do povo. Pronto, é tudo. Ah, e o cavalo, e o cavalo, o símbolo climatizante, capital do cavalão. Agora,